aí, pessoal. A recepção aqui na PG Prime é assim, né? Pessoal. É topado, pai. Aqui é direto de Olinda, na chuva, no sol, tem isso não. Não serve a ver. Olha aí a besteirinha. Nós somos muito bem recebidos aqui pelo amigo Antero ali. Pelo amigo Thiago. Show de bola. E aí, tá passando mal aí? Padrão Drive. Show de bola, meu velho. Vamos conhecer aí a Drive. Feliz proprietário, Flávio. E sua Rocket 3R. A espera foi grande. A espera foi grande, mas chegou. Que bom, vem pra cá, chegou lá na série. 2.500 cilindradas, 22 kg de torque, 167 cavalos de potência. São números que impressionam até algumas picapes. Não tem como ficar impressionado com uma moto dessa. Tá... O homem tá nervoso. Flávio, qual é a sensação? Alexandre, depois de ter esperado tanto, eu não vi a hora de colocar a mão nessa máquina, mas é colocando que a gente vê o primor que ela realmente é. Uma coisa é você ver por foto, outra coisa é você ver pessoalmente. Se eu já estava apaixonado, agora então não quero nem sair de cima. Linda demais, gente. Valeu aí pela presença de todo mundo. Demorou, mas chegou. Parabéns, parabéns, cara. Você merece. Moto de verdade. Anota a placa aí. Meu velho, é muito motor, velho. Ô Thiago, de que picape saiu esse motor? Eu sei que ela tem mais torque do que uma Ford Ranger, por exemplo. Pra você ver, são 22 kg de torque, né? Meu velho,
Mas ela tem bastante eletrônica, controle de tração e tudo mais. Controle de tração, módulo de potência, freio ABS. É uma moto realmente que tem que ter uma eletrônica embarcada. Porque para controlar 22 kg de torque chegando muito cedo em uma moto, seria muito fácil de causar um acidente. Então tem que ter essa assistência eletrônica para o brinquedo ficar sob controle, né? Para que tudo dê certo. Aqui tem um USB, dá pra botar o celular aqui. E um dá mesmo pra colocar o celular aí no bolso? Vai colocar. Não, é só pra ver realmente. É, pra ter noção. Tá uma tá de boa, né? Porque aí quando bater, aqui já tem as câmeras. Dá mais. Se botar aí, eu boto. Cabem dois celulares. E tem USB pra carregar. Detalhes que fazem a diferença. E o local de carregamento. E a prova d'água, viu? Não entra água. USB aqui do lado. Portar o USB aqui do lado para carregar. Para tirar o pneu dela, furou. 5 parafusos, tirou e puxa. Tchau. Só é sacar aqui e puxar. É uma roda de carro, meu amigo. Flávio, conta a tua história de motociclista até chegar nessa moto. Alexandre, eu era piloto de esportiva. Meu mundo era naked, meu mundo era super esportiva. Várias e várias motos nessa linha. Eu não tinha nem olhos para outra linha. Até que há cerca de 4 anos atrás, eu comecei a realmente expandir isso aí. Tive a oportunidade de subir numa Big Trail, gostei do conforto que tive. Então, naquele momento, eu peguei uma moto de menor cilindrada para ver se realmente era a minha praia. Até que eu cheguei numa V-Strom, vamos dizer, antes de começar a contar a minha história da Triumph. Um amigo disse: Flávio, não tem nada melhor nessa linha Big Trail do que uma Tiger. Experimenta. Aí eu vim bater aqui, na PG Prime Triumph da Paraíba, que é o mais perto que a gente tem em Recife, e saí com a minha Tiger, né? A minha Tiger XCA, moto apaixonante, posso dizer sem medo de errar, que foi a moto mais completa que eu já tive. E eu já tive algumas motos. Então assim, depois de conhecer esse nível de acabamento premium, depois de conhecer o pessoal que sem igual me atendeu e me acolheu aqui como mais um da família Triumph, Thiago aqui, meu vendedor, Antero, gerente, meus amigos, certo? Se tornaram amigos de verdade. Então assim, eu estava querendo sair das esportivas. Eu tinha uma esportiva até pouco tempo atrás, mas já não me sentia mais confortável em cima dela. E as pistas que a gente encontra não dá condição para a gente extrair o máximo daquele tipo de moto. Então eu queria algo que tivesse performance e me desse um conforto. E como eu já estava na Triumph, coincidentemente, 2 meses depois de eu entrar para a Triumph, para a família Triumph, foi lançado essa maravilha aqui. Aí eu tive que me curvar a Rocket, porque não é em toda esquina que a gente encontra uma moto dessa não. Então tá aqui, 2.500 cilindradas, um torque de carro, carro grande, 22 quilos, primor de moto. Né? Eu fiquei encantado desde a primeira vez que eu vi no YouTube. Quando você vê pessoalmente, a paixão é consagrada. É linda demais. Né? É uma conquista, né? É uma conquista, é uma joia. Eu vou definir essa moto, é basicamente isso. É aquela moto que lhe traz alegria não só em pilotar. No simples fato de você parar e olhar para ela, você fica feliz. Então é. Eu só agradeço a Triumph, ao pessoal que veio aqui conosco para fazer parte dessa alegria. A você, Alexandre, ao amigo Gleison aqui, que se propôs a deixar a moto dele em casa para vir na minha garupa e poder estar voltando com a Tiger. Então, assim, eu só agradeço todo mundo por esse momento. Ao Edivaldo, que veio aqui conosco. Podia estar descansando em casa no feriado, mas fez parte aí de tudo. Então, é isso, gente. É só alegria. Agora é só comemorar. Mais uma vez, parabéns, cara. Parabéns. Valeu, Alexandre. Obrigado aí, meu irmão.
Olha os faróis dessa moto. São dois discos de freio, conjunto Brembo, Aerokip. Olha só o radiador. Detalhe na entrada de ar. No lado de cá temos o escapamento. São três cilindros em linha, longitudinal. Do lado esquerdo do condutor, a caixa, a entrada de ar, a admissão. Reservatório do fluido de arrefecimento. Tudo em LED, iluminação. Olha o detalhe no retrovisor. As incríveis 2.500 centímetros cúbicos de cilindrada, né? Mega motor 2.5. Duas ponteiras no lado direito de escapamento e mais uma ponteira no lado esquerdo. Show de bola, meu velho. Você fica sem saber o que falar com uma moto dessa. Aqui está o freio a disco traseiro, com as pinças Brembo. Flávio tá super feliz, cara. A moto é um show, é um espetáculo. E aí, imaginou? Imaginou acelerar uma moto dessa com 22 kg de torque? Cara, show de bola. Parabéns a Triumph, parabéns a PG Prime, João Pessoa.